Nome? Antônio. Nome? Mara. Conta para eles o sofrimento. Qual foi o problema? O sofrimento, o que levou o senhor a usar a fé? Desde criança, já de garotinho, o meu filho tinha problemas. Ele já era problemático. Na escola, na rua, em casa. E nós já éramos da igreja. E nós lutávamos na igreja, porque a gente sempre ouviu falar, você também, que a gente tem que lutar pela família, tem que orar pela família. Com 14, 15 anos, rebelde, insuportável, já roubava, já brigava, já mentia. Com 18 anos, vem a notícia, foi preso. Para mim, naquele momento, a casa caiu. Falei, meu Deus, a gente está orando, clamando, buscando, fazendo corrente, fazendo voto e nada acontece. E comecei, num certo ponto, a questionar tudo que se fazia na igreja. Porque eu olhava para o meu filho e via meu filho já se drogando. Eu via meu filho roubando. Eu não contava nada para ela, mas eu sabia que meu filho já andava armado. Eu sabia tudo que... Mas eu, no meu silêncio, eu ia a Deus. Então aquilo dentro de mim, você sabe o que é uma agonia de um pai, de uma mãe, vendo seu filho se perder e você ficar impotente. Aquela agonia, aquilo te sufoca. Você parece que está sozinho, parece que até Deus esqueceu de você. A senhora, qual também o momento que mais marcou a senhora? Vendo toda essa situação, e a gente na fé mesmo, nos votos, nos propósitos. Então, só que aí eu falava assim para Deus: Deus, eu sei que tudo que a gente está fazendo não é em vão, não vai ser em vão. Os momentos mais angustiantes foram esses, foram o momento que ele estava preso, né? Depois foi preso, saiu, depois foi preso pela segunda vez. Então era um momento de muita tristeza, de muitas lágrimas. Mas eu falava para Deus: não é em vão tudo que a gente está fazendo. Depois de tudo isso, um dia de madrugada, um sábado para domingo, meu filho me liga dizendo assim: pai, eu preciso de ajuda. 3 horas da manhã, sábado para domingo, o domingo de manhã vai para a igreja. Não posso te ajudar. Não tenho carro, ele estava em Jundiaí. Não tenho carro para ir te buscar. O carro já veio para o altar. Salário não tem, porque foi para o altar. Falei, eu não posso fazer nada. Pô, mas vem cá, você está aí no viaduto, querendo pular? Você está no viaduto dizendo que você cheirou muito, que está muito louco e está querendo pular? Eu não posso fazer nada por você. Pô, mas vem cá, pessoal, pelo amor de Deus, não faz isso porque eu vou falar, tá? Você pode até achar engraçado, mas não faz não. Porque eu falei assim para meu filho: deixa para morrer no meio de semana, porque se você morrer no meio de semana, eu tenho 3 dias de folga na fábrica. Mas houve um silêncio. Você imagina do outro lado ali um silêncio. Eu deitado, falei, meu Deus, matei meu filho. Eu lutando, fazendo corrente, fazendo voto, matei meu filho. O coração disparava. E a minha esposa do lado: está amarrado, Jesus vai abençoar, Jesus vai abençoar. Aquele 1 minuto de silêncio passou um filme terrível na minha cabeça. Aquele 1 minuto fez a gente refletir em tudo. Aí o meu filho volta e diz assim: alô pai, tá ouvindo? Eu respirei, mas na hora eu falei assim, ó, graças a Deus, porque eu sei que Deus ouviu a minha oração. E hoje, como está o filho? Hoje meu filho está liberto. Está bem? Está bem, em nome de Deus, está na fé. Seu filho está onde? Aqui do meu lado. Esse é meu pai. Graças a ele que eu fui salvo. Não a ele. Volta. Valeu a pena. Com certeza.